Aí, pessoal, tem um chuveirinho massa aqui do lado da praia. Outro chuveiro ali, ó. O Christian tá pegando água ali. Os carros estão lá embaixo, lá, ó. Aí aqui começa aquele rio. Vocês já viram hoje como é que tava. E aí, guerreira? E aí, guerreira? E aí a praia vai pra lá, o rio. Como vocês já viram também. Do lado de lá, ó, é o mar. Dá pra ver, lógico, isso é tudo escuro. Lá de lá é o mar. Fala, guerreira! Como é que tá hoje? Hoje estamos aqui de boa. O que, que é isso, guerreira? Vai sair aqui uma coisa muito gostosa. Só saladinha, gente, hein? Estamos aqui na turma super 10 mil. Praia ali, rio ali. A praia tá aqui atrás. Vamos ali. Aqui tá os temperos. E aqui tá os cozinheiros. Vem cá. Agora sim. Que é isso? Ele é massa aqui pra gente fazer. Arado. É arado? É arado, isso aí, disco de arado. Disco de arado. Aqui é o Wesley que vai fazer a nossa moqueca de peixe frito. A ideia é fazer o quê? Fritar ele, pra quem gosta de peixe frito. Que peixe é esse? Isso aqui é uma pescadinha. Pescadinha? Pescadinha aí, ó. Pescadinha, pra quem conhece aí, ó. Escama. É de escama aí, ó. Como que tá o negócio? Então aqui vai ser tudo frito? Não, vai ser frito e moqueca. Frito e moqueca. Dois cardápios. Ah, é? E aqui tá a galera esperando, tem uma turma lá no rio, curtindo. E o Duque aqui. Cadê o... Olha o Duque aí, ó. O Duque fica solto aí, ó. No condomínio. Ele é o único que dá mais bem aqui, que ele vai em cada churrasco, vai lá, come as carnes, volta. É, ele tava lá no pessoal lá. Porque o pessoal lá tá fazendo churrasco lá, ó. O Ducão tá lá. Aqui tem uma. O que tem aqui? Tem mais gente pra cá? Tem. Aqui é a segunda ala. Ah, né? A ala mais chique. Aqui é, aqui é a elite. Aqui é o povo da. Tá o quê? Elite. Ó, Babilha, ó, Babilha. Ó, galera. Kombi Pink na parada. Gente, se vocês ainda não conhecem a Kombi Pink, segue lá no Instagram. A cama que tá. Peraí. Não, né? Vou dar um feedback aqui, galera. Ó, a cama dela, onde que é? O marido é brigado. O marido é aquele ali. Essa é a esposa. Aquele é o filho. O marido briga com a mulher. A mulher dorme na frente e os dois dormem atrás. E tá dividido aqui, ó. Acabou. Divisão. Dois quartos. Televisão pros dois. Massa, né? Segue eles no Instagram, pessoal. É a Kombi. Aqui, ó. Kombi Pink aí, ó. E Abrão. Valeu, galera. Valeu. Tem YouTube aqui e tem também Instagram. YouTube? Abrão. Aí, ó. Com Abraão na área, direto de? Baixo Guandu, rapaz. Baixo Guandu. Tá quase fazendo o AI? Tá. Divisa com Minas Gerais. Divisa com o AISO. Divisa. AI é bom. Eu falo AISO. Esse aqui é o dono da peixaria. Ah. Quer comer peixe? Baixo Guandu, galera. Aí, ó. Aqui nós temos a jubilada. Vamos ver. Deixa eu ver a casinha dele assim, de longe assim. De longe, é. Aí, galera. Tá meio bagunçado. Que tá na bagunça, galera. Tá na bagunça. Pegou no improviso. Show. Tem banheiro? Tem. Tem banheiro também? Tem. Ah, não. Rapaz, ali não. Não tem banheiro não. Lá dentro. Só o porta-pote. Coloca as coisas aqui pra fora, é top. Ah, esse aqui só sabe dormir. Bater aqui pra ele. Acorda aí. Tá na água. Ah, tá.
Mas eles também, vocês podem seguir eles também aqui, ó. Segue eles também, é o quê? YouTube, Instagram, Facebook. Seguindo na estrada. Na estrada. Por enquanto eles estão dormindo, ó. Mostrar. Não, tá na praia. Aqui nós temos a Jubileuda. Jubileuda. Tem Instagram? Bom dia, gente. Tem. Jubileuda vem de quê, hein? Fala aí, Jubileuda. Jubileuda vem de quê? De comida? Fala aí. Fala aí. Da minha joaninha de produção. É isso aí. E aí, galera? Aí, ó. Bora preparar o almoço. Canal aí pra eles. Fala o canal. O canal ainda não temos. Instagram. É... Kombi Jubileuda. Não era dona Jubileuda? Não, aí é o meu Instagram. Kombi Jubileuda. Isso aí. Isso aí, galera. Segue eles aí, ó. O Duque tá aqui, ó. Eles têm um cachorrinho também, ó. Só que é o nhoque esse aqui. Se soltar, ele fica... Ele corre pra todo lado. Ele, não... ele gosta de mato. E é amiguinho do Duque aí, ó. Isso aí, né, guerreira? É isso aí, pessoal. Tem mais ainda? Lá de lá tem outro condomínio. Ah, tem outra galera lá de lá. Ah, não vou lá não, guerreira. Olha lá, tem as Kombi lá de lá, ó. Mas não vamos lá agora, não. Então é isso aí, pessoal. Depois que o almoço estiver pronto, que o pessoal estiver saboreando lá esse peixe maravilhoso, a gente vai... mostrar pra vocês. E aqui estamos, nessa praia linda, maravilhosa. Aê! Selva, guerreira! Acompanha lá, selva! Tá provado o negócio aí, hein? Aí, galera, ó. O peixinho tá saindo. Ó o chefe. Ó o chefe aí, ó. Rapaz! Tá bom, guerreiro, você? Tá bom demais. Parabéns, ô chefe. Vamos fazer um procedimento. Aí, ó. Fala, guerreiro. O que tá vendo aqui, guerreiro? Guerreiro, o que tá vendo aqui? Fala aí pra mim. Nós estamos fazendo um mutirão do hambúrguer. A noite do mutirão do hambúrguer? Obrigada, amiga. Isso aí. O hambúrguer. Aqui, pode chegar nesse canal. Pegou a colher, não, né, gente? Deixa eu pegar lá. Ih, eu não botei presunto nesses aí, não. Pode deixar eu botar. Aí, galera. Ana é assassina. É a que corta o pão. Tem um assistente, assistente. Esse aqui é o quê? Aqui que é o hambúrguer? Esse aqui é o hambúrguer artesanal. Artesanal. Esse aqui é o que eu tô dando. Esse é de frango. Aí, galera, ó. Frango. Frango. E artesanal? Sim. E esse aqui, de carne de boi. Carne de boi. Um alface. Ali é o de industrial. Isso, é o industrial. E lá, ovo. E aqui... Ah, tem um cara aqui, rapaz. Quem é você, ô chapista? Caramba, tem que chamar. Aí, ó. O negócio aqui tá profissional, galera. Aí, ó. O homem tá fazendo que... Show, hein? Vai jogar pra aí.